Oi, Diego. Essa daqui, ó, sua namorada tá aqui, ó, na piscinona. Tá comigo, vovô. André também tá junto. Aqui, deixa eu ver quem tá aqui. Ah, aqui é o tranqueirinho que eu... Vamos lá, olha aí. Olha você também, o do cabelinho. Aqui, ó. Olha aí. Dá um mergulho aí, pô. Agora... Para aí, Dé. Tá pegando, hein? Apaga ele! Aê, pastor! Aê, valeu! De novo! De novo! Eu ganhei que nem eu consegui.